Ei! Psiu. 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 Ei, acorda! Acorda porque aqui você não dorme, amigo! Salve, salve! Aqui é o Milho do canal JV PZ FIFA. E galera, aqui é o sétimo episódio da Internacional. A série tá ficando interessante. Muito obrigado a todos os comentários, a todo mundo que deu like. Muito obrigado, galera. Não são muita comparada a grandes canais, mas vocês sabem que eu conheço todo mundo que comenta sempre aqui nos vídeos, que apoia. E lá na frente, se Deus quiser, eu com um canal grande vou lembrar muito, muito de vocês. Lógico, e quem também tiver comigo no momento. Então pede para os seus amigos se inscreverem. Muito obrigado a todo mundo, a gente alcançou 35 mil inscritos, cara. Você tem noção do que são 35 mil pessoas? Dá pra encher a Vila Belmiro e ficar ao redor, porque não dá pra caber dentro da Vila Belmiro. Meu Deus do céu. E bora aqui com o Miller Safadão pela Internacional. Vamos dar aqui um salve com a interação com a galera. Um salve aí o Jailton Júnior. Tamo junto, apenas um gamer. Um abraço, Vinícius Gripe. Acho que é assim que se fala, grip. Tamo junto, valeu mesmo, Jean Coelho, sai Galvão, entra Miller. Já pensou eu na Globo, lá na tela, todo bonitão. Alô, amigos da Rede Globo. Quem sabe, né? Caio Silva Artes, tamo junto. Rafael Lima, manda um salve pra Fortaleza. Ô, Fortaleza, tamo junto. Eu tenho muita vontade pra Fortaleza, só que o dinheiro não dá, né? A gente tem que ir de bicicleta, já pensou? Felipe Alcântara falou pra gente vender o Biabiani e tentar o Sané ou Lamela. A gente vai ver já sobre isso. Adriel De Just, um abraço, um salve, tamo junto. Eduardo Matos, é nóis. O Guilherme Costa falou que essa Master League tá muito real. Valeu, mano. Eu tento fazer isso, né? Não tento fazer absurdos, fazer besteiras. Até um cara comentou assim: ô, Miller, será que o Miller joga mal ou tá difícil assim mesmo? Cara, eu não sei se eu jogo bem ou mal. Eu jogo bem ou sou ruim. Mas, na minha percepção, o jogo tá muito difícil, que eu jogo no último nível. E a Inter é um time bom, mas é complicado você pegar um time pequeno e vencer tranquilamente. Às vezes dá, às vezes não dá. E esses caras, já vou até na dica, hein? Esses caras aí, os caras de canal grande aí que fala que joga no lendário, ó, presta atenção no time adversário, como se comporta em campo. Só essa dica, mas enfim, se o jogador ficar muito olhando pra bola assim, você tá com a bola, o cara começa a olhar muito, você já desconfia. Mas enfim, Antônio Mota, meu parceiro, tamo junto. Gabriel Firmino, Ala Miller, né? Valeu, tamo junto, mano, sempre por aqui. Fábio Júnior, tamo junto. Daniel Ferreira, sempre tá por aí também. Thiago Guedes, Igor Silva falou, pô, vendeu o BBN também. E comprava o Firmino, o Ljadić, que é do Roma. Vamos ver daqui a pouco. Toffoli, sempre por aí também, tamo junto, mano. Victor Ramon, um abraço. Rodolfo Rodrigues, um salve. Tudo de PES também, sempre por aí. Bruno Kawa, tamo junto. Quem mais aqui? O Gabriel Tota falou pra gente pedir 60 milhões no Biabiani. Também vou ver rapidinho já sobre isso. O José Roberto falou pra gente vender o Biabiani e comprar o Firmino. Eita, todo mundo quer o Firmino. O DD Play, ele falou assim, ó: é isso aí mesmo, mano, não desiste, nunca continue assim, continue assim com o seu ótimo trabalho no YouTube, porque você tem potencial e com certeza irá muito longe. Além de ser um cara muito humilde que valoriza e tem grande interação com os inscritos, por isso considero um dos melhores youtubers do Brasil. E sobre o salve no próximo vídeo, nem esquenta. Tamo junto, Dedê. Pô, cê é louco. Muito obrigado, mano. Essas mensagens assim que faz a gente ter força pra trabalhar e mostrar o trabalho pra vocês e pra galera que tá chegando. Tamo junto, hein, Dedê Play. E bora aqui, galera, pro jogo que as negociações aqui com o Biabiani tá rolando, hein? Vamos ver aqui, como vocês viram no último vídeo, pediram 57 milhões. Será que a gente consegue aumentar essa proposta um pouquinho? Olha, olha, olha. Se eles recusarem, eu vou ficar muito triste.
Então já vamos para a próxima partida aqui, galera. É a UEFA Champions League, amigo. É o time do Beşiktaş, time complicadíssimo aí. Tem o Abubakar na frente, o Winkler, Adriano Correa, Marcelo? É Marcelo lateral? Duvido. Vamos ver aqui. Eu esqueci de anotar o cara que falou pra gente colocar três jogadores na frente. Ah, o Augusto Azevedo sempre faz comentários interessantes. Aí eu vou colocar três atacantes, por que não, né? Vamos fazer um teste aqui. Porque esse Perisic aqui, vou te contar uma coisa, hein, mano. Bom, galera, a gente vai com um time assim, então vamos tentar essa nova formação. O Gabriel Jovetic como SA, segundo atacante, aí o Icardi como centroavante. O Icardi tá muito bom, porém, vamos manter ele, que é o nosso centroavante, né? E olha o garotinho que tá aqui pra entrar, o Çalhanoğlu. Daqui a pouco ele entra aí, o Çalhanoğlu, né? No lugar do Banega. Vamos ver como o Banega se comporta em campo. E bora para o que interessa. A UEFA Champions League, fase de grupos, Beşiktaş, aliás, Internacional e Beşiktaş, né? Até porque vai ser um mando nosso. É um mando nosso? Ah, não, não é mando nosso. Vamos ver, peraí. Para viajando aqui. É mando nosso, rapaz, tá louco? Agora é a musiquinha tradicional da Champions, né? Então escuta aí. Mas olha até a buzina do caminhão aqui. Ai, buzina lá na casa do chapéu. Galera, eu tenho que abaixar a música aqui porque sabe aqueles direitos autorais? Então, os caras encrencam até nos direitos autorais do jogo, da música do jogo. Cadê? Olha o trio aí. Cinco, o quadrado mágico, melhor dizendo. Olha, se a gente jogar bem, o título vai ser quadrado mágico. Já vai sabendo aí. Seleção, hein? Miller safadão. Olha o quadradão mágico lá na frente. Ah, porque aqui fica, ó, aqui fica diferente, né? Vamos pro que interessa aqui. Que é a bola rolando aqui entre Internacional e Beşiktaş. Marcelo para Saulo. Jô Correia mandou para frente e perdeu. Recuperou Icardi. Ansaldi na esquerda, tem quem? Tem o Jovetic dentro da área, tem o Icardi, ele puxou, ele voltou. Ninguém aparece, quem apareceu é o Banega, mas apareceu com o Dogba. Ô, professor, não foi nada, mandou seguir. Abubakar aí não é veloz, é centroavante, voltou. Bola enfiada na direita para Frei Bailey. Belo, Banega. Você é o cara que tem que mexer na partida, Banega. Na esquerda para Ansaldi, na frente tem o Gabriel. Ele quis, mas Marcelo recebeu antes e afastou. É falta do Beşiktaş ali no Bailey. Abubakar, nossa, deu uma cabeçada ali, Abubakar. Eu lembrei do Zidane agora. A bola enfiada para o Abubakar. Ele não tem velocidade, mas é um cara experiente. O bola enfiada para Fortuny. Vai sair o gol! Handanovic! Quase, quase, quase. Vai chupando o manga ali, hein, Handanovic? O nosso time sempre sofre essas bolas, esses lançamentos nas costas do zagueiro. É brincadeira. Escanteio para o Beşiktaş, Winkler no cruzamento, ele cruzou, quem sobe vai sobrar para o time do Beşiktaş! O gol! Fortuny! É do Beşiktaş! Meu Deus do céu, hein? Subiu ninguém, sobrou no pé dele, sem chance. A culpa daí acho que não foi de ninguém. Nossa dificuldade é na saída de bola aqui. É fim de primeiro tempo. O Beşiktaş sai na frente da Inter aqui, hein? A gente fez duas alterações aí, galera. Entrou o Quintero e o Çalhanoğlu. Saiu o Medel e também
ou Banega. Pode bobear aí, hein, Murilo. Saúde. Recebeu. Recebeu o Jovetic. Ele não é veloz, mas jogou para Quinteiro, que pode ser o cabeça pensante do time. Ele vai levando camisa número 4. Quinteiro. Ninguém passa para ele. Vai levar o Gabriel. Não conseguiu. E olha o contra-ataque formado do Beşiktaş. Kavlak. Chega com Dogan para roubar. E chega o Saúde para roubar também. Vamos, Inter. Com Çaynaloğlu. Ele estava machucado. Voltou agora e parece que tá dormindo. Icardi roubou. Çaynaloğlu. Bola enfiada pro Gabriel. Aqui. O cruzamento pra Boubacar vai sair na cara do gol. Voltou! O gol! Ih, vai sair box. Pensei que ia sair um boxe ali, Fortuny ele de novo, o segundo gol do Beşiktaş. Que faz, hein? Meu Deus do céu, olha o time, só tapa o time deles. Pensei que o Boubacar ia enfiar o canudo, ele voltou e o cara ainda fez o gol. É brincadeira um negócio desse. A Internacional não funciona nessa formação, hein? Jovetic, olha a retranca do time da Beşiktaş. Jovetic vai tentando achar um espaço, ele puxou, levou um, levou dois. Quem aparece na ultrapassagem? Opa, professor, o cara faltou arrancar a perna do cara. A bola enfiada pro canteiro, deixou pra trás um, deixou pra trás dois. Vai fazer o cruzamento, olha o gol do Gabriel! Pra fora! Gabriel quase foi, o Gabigol agora quase fez o gol, quase fez o primeiro da Inter, né, Gabriel? Mas tá bom, a gente já mudou a formação, já chegamos mais próximo do gol, né? A gente não deu um chute no gol. 2 minutos de acréscimo, pode apitar, professor. 2-0, resultado péssimo pra Inter. Fim de jogo, Internacional perdendo de 2 pro Beşiktaş. Meu Deus do céu. Aí os resultados, Barcelona ganhou, Real Madrid ganhou, Leverkusen ganhou do Arsenal. Nós perdemos, resultado pífio pra gente. O Atlético de Madrid ganhou do Schalke, resultados normais aqui, né? Borussia ganhou de 3-1, Sevilla ganhou de 1-0, Manchester United empatou com o Sporting. Paris Saint-Germain ganhou do Dinamo, o Napoli ganhou do CSKA. A gente continua ainda em primeiro com 6 pontos, mas está começando a ficar perigoso a gente ficar fora da próxima chave, hein? Ó, o Gabriel tá explodindo aqui. Gabigol subiu para 83. Que bom. Deu lofeu, hein? Seria uma boa para a gente. Vamos tentar? E vamos para a próxima partida aqui. Campeonato Italiano contra o Crotone. Vamos para o que interessa aqui, hein, galera? Porque a gente perdeu a primeira, se perder essa aqui, complica, hein? Atrás, Bui buscar o troco. Tentou buscar o troco, não conseguiu. Trata na cara do gol. Handanovic! Não tem mais bobo no futebol, hein? Já falo e repito. Só que tá complicado acreditar nisso. Vem o Perisic, a gente falou mal dele. Olha ele aí. Colocou na frente pro Ansaldi na ultrapassagem do Banega. Vai fazer a batida. A sobra! O gol! Inter. A gente falou na última partida. A gente não pode perder para um time desses. Pro Crotone, principalmente. Ele fez a batida, o Banega na sobra. E Cardi, ele tentou. Bateu no zagueiro ali do Crotone. Sobrou pro Gabigol. E ele, bem posicionado, enfiou pro fundo do barbante. Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá. Gabigol mandou a giripoca piar aqui no estádio.
estúdio, Noivo Triunfo. Vem o time do Crotone, robô Icardi para Gabriel. Gabriel na ultrapassagem do Perisic. Ele na velocidade, Ferrari na marcação dele. Opa, fez o drible, vai fazer um golaço. Chegou a zaga, voltou. Ansaldi ainda com a bola. Afasta a zaga do Crotone. Segura que a blitz está formada. Chama o seu polícia, vem o Perisic. Só porque a gente falou mal dele, ele está jogando muito. Gabriel tem... É o último lance que vai acabar. Ele fez o cruzamento pro Icardi, ele recebeu. Afasta a zaga do Crotone. Fim de jogo. Bola rolando aqui no Novo Triunfo. Inter 1, Crotone 0. Candreva deixou pra trás, mandou buscar o troco. Candreva vai levando, ninguém chega. Nossa, os caras só chegam no carrinho, hein? A Konami podia corrigir isso, porque, meu, qualquer coisa os caras dão carrinho. É o que? UFC, Konami? Jovetic aqui tá muito longe pra guardar, hein, Jovetic? Olha no Glo, aliás. Aí se falando de Calhanoglu, ele guarda, né? Vamos tentar aqui. Calhanoglu na cobrança. Que golaço! O gol! E deixa sem voz, Calhanoglu! Que golaço, Calhanoglu! Essa lá no Glo, eu falei, será que dá pra guardar aqui? Ele guardou! Ele mandou lá no canto da coruja, tá lá, mandou a giripoca, pia e piô! Essa lá no Glo, ele acaba de entrar e faz um golaço aqui contra o Crotone. Que golaço, hein, lá no Glo? Que pancada, meu Deus do céu, 2-0 aqui, Inter. E fim de jogo, Internacional 2, Crotone 0. Só fez seu papel, né? Todo mundo cumprimentando o Calhanoglu ali também. Ele marcou um golaço. Meu Deus, tem que tirar foto, fazer placa, tudo. A gente ganhou mais 3 pontos, permanecemos, não, subimos, né? Estamos em quinta colocação agora, com 13, e a Juve com 19. A Juve, por sinal, venceu a partida. Olha o Gabriel, monstrão. Vamos, convocação para a seleção. Vamos ver aqui. Ih, Biabeni fracassou, mas tranquilo. Deixa ele no banquinho aí, que um dia a hora dele chega. Nossa, a quantidade de jogadores foram convocados. O Miranda foi, o Icardi, o Perisic. Pelo menos o Gabriel não foi, né? Ficou aqui descansando. Aqui a Pro, o Biabeni fracassou, mas tranquilo. Vamos avançar aqui, galera. Próxima partida é clássico, hein? Contra a Fiorentina. Olha, oferta por Nagatomo. Vamos visualizar aqui. Olha quanto o Manchester City quer pelo Deulofeu. 114 milhões. Para! Catacoquinho. O Nagatomo aqui, ó, valendo 59 milhões, reserva. Eu só vou pedir aqui, galera, um pouquinho a mais. E aí a gente vende ele e a gente coloca, né, dinheiro em caixa. Até porque a gente não vai utilizar ele. Então é isso, galera. Próximo episódio aí é o clássico contra o Fiorentina. Ele tem um jogo ali contra a Atalanta pelo campeonato italiano. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado aí do 7º episódio. Muito obrigado, fiquei até sem voz, hein?
Deixa o seu like, o seu comentário. E se você não é inscrito, inscreva-se e chama os seus amiguinhos para se inscrever. Então é isso, eu sou o Miller Bento do canal JV Pés e FIFA. Um beijo, um abraço, um cheiro e um amasso para as gatinhas, hein? Eu fui!